Salmo responsorial 127, 128. Será assim abençoado todo aquele que respeita o Senhor. Feliz tu se temes o Senhor e trilhe seu caminho. Do trabalho de tuas mãos há de viver, será feliz, tudo irá bem. A tua esposa é uma videira bem fecunda no coração da tua casa. Seus filhos são rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor te abençoe de Sião cada dia de tua vida. Será assim abençoado todo aquele que respeita o Senhor. Feliz é tu se temes o Senhor. Será abençoado todo aquele que respeita o Senhor. Se trilha os seus caminhos, o trabalho de tuas mãos há de viver, será feliz, tudo irá bem. Feliz será assim abençoado todo aquele que respeita o Senhor.